Por que o ronco é tão perigoso? Vitória, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é perigoso porque ele é um distúrbio respiratório que está demonstrando, como se fosse um alarme, o barulho funciona como um alarme, te alertando que a pessoa que está roncando está respirando com dificuldade e que a qualquer momento pode parar de respirar, evoluindo para uma taquicardia, evoluindo para um AVC. Então, a melhor forma de evitar esse tipo de problema é realizando o tratamento adequado do ronco e da apneia obstrutiva do sono. Para você conhecer as formas de tratamento, visite o nosso site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.